saudações. Salve, seu Caveira. Muito bom dia e obrigado por mais essa oportunidade. Daremos continuidade ao trabalho que os outros seres espirituais que se manifestam nesse rapaz estavam fazendo. Como o senhor bem sabe, eu necessito um tempo para melhor acoplamento. Sem problema, seu Uso Caveiro. muito o diafragma e os chakras superiores deste medianeiro, mas logo a comunicação ficará mais adaptável. Ok, seu Sinta-se à Caveiro. vontade, rapaz. Tá certo, seu Caveiro. Muito obrigado. E se vamos dar continuidade ao trabalho sobre mediunidade. Quanto à questão dessa ferramenta mediunidade aqui para nós encarnados, o que que o senhor acha que ainda nos falta sob percepção dela para que possamos estar vindo a nos melhorar quanto à percepção de quem somos e à percepção do que é externo? Percepção de disciplinar ou apenas a servir. O ser humano não é um ser da mediunidade. O ser humano domina a sua mediunidade disciplinando-a. Por inverter esses valores, na maioria das vezes, as pessoas se encantam de uma forma fanática quando não submissa ou temorosa. Quando você se disciplina a ser eflúvio de algo, este algo, seja o valor que tenha, não lhe pertence, apenas transpassa-se por você, porque você é o maior valor que há. Você é o que endossa, é o que ilumina. Você é o ser que admira e unge as coisas que há de vida ou de graciosidade. A mediunidade é algo inerente a todos os seres, como já está bem claro no livro dos Espíritos, perante alguma doutrina ou a doutrina que serve de arcabouço para muitos seres dessa terra. Então é isso, rapaz. De fato. Mas a doutrina do espírito, ela é muito mais ampla, numa amplitude que pode garantir ao ser a sua paz da originalidade, da naturalidade, e assim da pacificação. A mediunidade, seja ela pacífica, de uma forma disciplinar, dá ao ser medianeiro a liberdade de apenas naturalizar as suas expressões, junto com seus amigos espirituais. Quando a mediunidade não é disciplinada pela desenvoltura da sensibilidade do medianeiro encarnado, há uma declinação ou uma probabilidade maior de este médium ser um médium fascinado por maravilhas, fascinado por provas, fascinado apenas pelas coisas que os olhos veem, apenas pelas coisas que o ouvido ouve, ou que os dedos tocam. Entendo. E ele deixa de ser um eflúvio que é transpassado por algo bom, divino e sagrado, e passa a ser apenas um detentor de algo bom, mas que muitas das vezes transpira por ele
cheio de defeitos, cheio de problemas e de inqualidades. Deixe que você entenda que minhas palavras não a julgam. São apenas análises e colocações sinceras. Entendo. Nunca dependerá do outro a sua reforma íntima. Sempre dependerá de vocês, medianeiros, a melhora e disciplina do seu trabalho mediúnico, seja o grau que for e a modalidade da mesma. Vocês não falam, é um trabalho de equipe, Verdade. aonde os laços ficam fortes de uma corrente, elo por elo. Cada um faz a sua parte, mesmo que haja unção da união, em prol de uma proposta. Quanto a essa questão disciplinar, essa disciplina poderia ser resumida numa questão que já foi muito abordada, que seria a percepção de si mesmo. Muitas vezes não percebemos alguma coisa levados por condicionamentos externos. Já sabemos que não, nada que é externo vai nos trazer a melhoria da nossa mediunidade ou também da nossa sensibilidade, sim, as nossas verdadeiras percepções. Tudo que há no externo em feituras ritualísticas não deixa de ser um amortecedor ao ego. Acalenta a sua consciência, mas não resolve com permanência mesma, dentro do padrão que possamos dizer de mansuetude ou paz. Acalma a mente, mas não podemos garantir que isso há de gabaritar a mesma mente humana dentro de um equilíbrio e harmonia, de uma sanidade, no mínimo sensata, lógica ao bem viver e ao bem se querer. Entretanto, quando o medianeiro, perante as suas etapas da reforma íntima, como já foi dito, dentro dos parâmetros de alguns médiuns, ou como chamam aqui, o mal, os piores males que vocês sofrem, ou as maledicências que vocês nutrem, ao meu ver, ameno, não deveriam ser tratados como desleixo, jogados às traças, deixados de lado. Eles deveriam ser trazidos ao alcance das suas visões, quando vocês fecham os olhos, ao alcance dos seus ouvidos, quando vocês calem de boca, ao alcance das pontas das suas línguas, quando vocês guardam dentro de seus lábios e apenas se calam perante as suas meditações e reflexões ou autoanálises íntimas. O mal não deveria ser tratado com desleixo pelas pessoas, mas sim pelo carinho natural da auto-observação, da autoanálise e da reflexão. O mal, por ser tratado como mal, ele tende a se alimentar cada vez mais, transpassando-se pelo medianeiro como fanatismo, conveniência, aparências, fingimento, beatificação, soberba, prepotência, luxúria e tantos mais desvarios que o mesmo mal, por maus tratos e mal cuidados dos seus detentores, assim professa. Isso em sentido psicológico. Dar carinho ao mal é apenas ter a reforma íntima por si mesmo, analisando-se por minúcias. Por vocês não dar este carinho a vocês mesmos, acontece o que está aí. Verdade. A naturalidade das nossas beneficências, do nosso bem, da nossa bondade, gabarita-nos a todos nós a sermos o que somos, beneméritos da existência, andarilhos da vida, e assim ungidos pela força divina,
Divina Providência, que nos dá a referência oportuna da oportunidade de receber ininterruptamente sobre todos nós esse tipo de informação. Isso é para todos. Mas você, que está ouvindo, pode estar dentro de você como algo que pode surtir como ruim ou bom, certo ou errado. Estou tentando dizer que quando somos bons, nem nós mesmos precisamos notar isso, mas o universo que nos cerca certamente necessita ser ungido por isso, pelo nosso equilíbrio, pela nossa harmonia, pela nossa bondade. O mal, ele se faz em desequilíbrio. Eu, como entidade espiritual, há de um tempo não sou preso ao dualismo. Tenho uma visão muito particular sobre isso. Recebo e concebo como uma informação a ser transpassada por mim, não alimentada por mim. Se é transpassada por mim, até mesmo o mal, perante a minha paz íntima e ante a minha reforma, será como a justiça. Humanamente falando, se é transpassada pelos humanos e se é nutrida pelo mesmo, o bem ou o mal, sem a reforma íntima, as duas energias se misturam num fato chamado conveniência, indiferença, julgamento, preconceito. Isso falando em tônus global. E nas leis, nas verdades e nas realidades que várias e múltiplas consciências vivem e alimentam esse grupo com vida. Você me entende, rapaz? Entendo. Nessa sua visão, onde você trabalha essas duas informações, bem e mal, sem se deixar abalar por elas, apenas transpassa, como o senhor disse, as energias de vibração do bem e de mal, além do conhecimento lógico delas, não tem influência nenhuma? Vocês só se dominam por essas forças bem e mal dentro do conceito humano quando vocês não têm a paz. A paz é a legítima serenitude pura. É a atitude que mais movimenta tudo e o todo. Assim como o silêncio é o que mais fala para a alma. E assim como o mesmo é o que mais enlouquece o ego. Eu acabei de falar bem e mal. Sim. É verdade. É uma questão de conceito. É óbvio que perante os bens e os males da Terra, a agressividade, para gabaritar um processo que você seja justo, você precisa nutrir a tua paz. Se é tua, não necessita provavelmente ser do outro. Isto não é soberba, isto é lógica. Somos todos ligados, somos o povo. Mas dentro do dualismo não deixamos de sermos único perante as nossas escolhas, no mínimo de nutrir a verdade que nos anima. Entendo. E se você nutre uma verdade que lhe permite ser neutro, mas um neutro consciente e ciente da existência alheia, consciente e presente em observador da vida em comum com todos, certamente o que tu chamas de bem e de mal dará lugar, no mínimo, de uma forma bem simplificada, ao respeito. Não faça ao outro o que não queiras viver em sua carne, o que não queiras nutrir em tua consciência, o que não queiras ser afligido em teu ego, o que não queiras ter como lacuna em sua alma, ou o que não queiras ter como dificuldade na sua consciência, nem muito menos insanidade em sua mente. É simples assim. Verdade. Então, muitas vezes, a tua anulação, o seu silenciar, já é a justiça acima do bem e do mal. Mas a sua permanência sã,
nos estados gerais, com outras pessoas que talvez estão habitando o seu momento de experienciação, tanto nas forças do bem ou do mal, que ainda se conserva esse planeta dual. Isto não é não fazer nada, isto é dar subsídio aos outros aprenderem com o teu convívio, viverem se autorrevisando com a tua permanência, através do grande educador, tua índole, teu caráter, tua conduta, tua postura silenciosa perante a troca do conviver mútuo. Creio que essa é uma percepção que muitos ainda não têm, de silêncio como uma exemplificação de uma paz interior. Mas é o silêncio que age e interage através da tua vivência. Irá julgar, Kali. Irá condenar, Kali. Irá sobrepor, não faça. Conviva, vocês são ininterruptamente observados. O que mais ensina e motiva um outro não é a palavra, são as ações diárias. É a Verdade. liga no convívio. Verdade. Engraçado como essas colocações que o senhor fez agora são muito propícias para o desenvolvimento e a disciplina de médiuns, que buscam o conhecimento tanto de si quanto da espiritualidade, e Com a muitas vezes não se propósito, aplicam. atua na simplicidade das coisas. O amor é simples. O amar é o que complica perante a percepção ou percepto. Todas as raças, mesmo que ainda conservem guerras, distinguem cores ou opções de como se prostrar nessa terra, têm a palavra amor como algo divino e sagrado. Não podemos assim dizer os trejeitos, das formas, dos modos, das maneiras, dos cacoetes, das manias e de como se profere o amar de cada um. Verdade. O amor é simples. Amor é amor. O amar é que se fragmenta nas conveniências humanas. Sinta-se à vontade. Então, nós podemos entender que, independente das suas necessidades individuais, sejam elas por criação ou qualquer localização ou qualquer coisa do tipo, o amor que você nutre, sendo ele verdadeiro e sincero, esse é o caminho mais rápido ou não, o caminho correto a ser tomado. Força propulsora que tu chama de amor é energia como combustível que permanece o espírito ecoar pelo fluido eterno. É uma força não dissociante, mas se falarmos em miúdos, uma forma humana é a força que reanima o sentido pelo teu sentir das coisas. É muito sutil, mas poderoso. Tanto é que perante as esferas e as dimensões que ainda conserva o dualismo, a evolução não é intelectual. O que gabarita um ser evoluído e de luz é a evolução moral, ética e de conduta perante os sentimentos que dão sentido ungido pela unificação incondicional do mesmo algo. Entendo. O que faz você evoluir é refinar os seus sentimentos, o amor. O amar de vocês é muito intelectualizado, por isso a tendência é dar desvios. Desvios à conveniência, às aparências, à troca de favores, a distinguir por créditos e não créditos,
Deus. O amor não necessita nada, porque ele por si próprio já é por si mesmo o detentor da vida, por tudo que há. Então eu creio que essa seria uma das melhores disciplinas para todos nós somos médiuns, mas para aquele que quer ter essa percepção de mediunidade, essa disciplina no amor, eu creio que seria melhor. Embora todo tipo de leitura, todo tipo de, como eu posso dizer, raciocínio lógico seja muito bom, mas o sentir seria a prioridade. A lógica sem o sentido disciplinar do amor se transforma na burrice da indiferença, da ignorância, da conveniência, da arrogância prepotente da distinção. Verdade. O mesmo intelecto, ungido pela inteligência lógica, que segue o amor, neutro, mas soberano sobre tudo e todas as coisas em espírito salvo, certamente será uma pessoa não sentimentalista ao extremo, mais equilibrada, uma pessoa que menos falará e mais há de silenciosamente agir e reagir, como uma pessoa honesta, correta e digna, de no mínimo ter até mesmo respeito de seus inimigos e admiração serena daqueles que assim o tenham como amigos. Entendo. E com base nessa sua, nesse seu conhecimento, nessa sua vivência, você formulou essa opinião. Pessoas que vão nos ouvir talvez não tenham ainda a percepção. Lembrando a você, sim, que eu falo em tom psicológico. Sim. A prática, para aqueles que talvez podem sentir-se distanciados ou incomodados ou não, é simples. Dê os passos para dentro. E a tua verdade há de ecoar para fora, seja ela do bem ou do mal. O primeiro passo para a reforma íntima é ardido, doído, ferro e fogo e ranger de dentes. Os teus demônios, ou os teus piores demônios, te esperam logo na porta. E a porta da reforma íntima é entender que você é apenas mais um. Quando se abre-se a porta e você adentra dentro de você mesmo, você já entendendo que é apenas mais um, você também consente que para ser alguém em paz, necessita-se com unhas e dentes, entenda, palavras figurativas, mas com unhas e dentes, exalar para o outro a tua paz, porque a paz é algo que não é só. Ela é ungida com a unidade de todos. Então, também uma questão inicial e difícil de autoaceitação. Autoaceitar-se como é no momento que está é um passo seguro para você transpassar todos os seus defeitos e resolver todos os seus problemas. O que tu tem como dificuldade de personalidade é apenas uma informação, é apenas um recado do momento. Você, como bom leitor, leia. Por enquanto você pode ser falho, pode gaguejar ao ler, mas chegará um momento que você nem precisará ler. Você estará atuando perfeitamente no seu papel, dono da sua vida, detentor da sua paz. Repito, a paz, por mais que muitos dizem ser unitária, como há pouco tempo eu falei, mas quando se sente a mesma paz, essa força, amor, lhe sugere de uma forma não raciocinada, mas sentida e nutrida pelas propriedades do todo, que você pode chamar vida, em equilíbrio e harmonia, que ela se expanda no emanar. A paz, quando ela é paz, ela não se tem a sós. Eis o caminho dessa humanidade no futuro.
Você me entende, rapaz? De uma forma esperançosa, sim, seu Caveira, eu entendo. O interessante é colocar isso, eu vou colocar dessa forma porque eu acredito que existe essa necessidade ainda. Isso vale para qualquer um, qualquer irmão que esteja ouvindo, independente da religião. Independente de médio ou não, entenda que quando eu falo de bem e de mal, a entidade que se expressa não está falando de uma forma de amor como amorosa, nem muito menos de uma forma de julgo como provocativa ou simplesmente pontuar e acentuar talvez uma verdade. A verdade que transpassa por mim é minha, todos dentro do seu momento. Nós Verdade. entendemos que há muitas pessoas que vivem as suas revoltas e revoltos internos. Tem nós, através de um nome, caveira, uma simbologia muitas das vezes destrutiva, perdão, destrutiva, de auto-aniquilação. Infelizmente, isso se chama doença, fanatismo, falta de amor próprio e estudo conveniente. Não digo com isso que algumas entidades que assumem esse nome não se tenham desta forma diabólica, tão qual os médios se têm, tiranos, tão qual os médios se nutrem, e doentes, tão qual as mentes daqueles que os sustentam. Lembrando que as minhas palavras não é uma questão de ser bom ou ser ruim, mas a diferença do bem e do mal. É que o mal não tem paz. Porque tem sempre Perdão, seu Caveira, cortou. Seu Caveira? está ouvindo? Sim, deu uma cortada. O senhor pode repetir, por gentileza? A diferença do bem e do mal é que o mal não tem paz. O mal necessita sempre sobrepor, sempre, para tentar manter o que não tem. Quanto mais grossa e espessa é a armadura, mais frágil é aquele que ela reveste. Assim é o mal. O bem, por ser bem, não necessita de nada. Anda nu, cru e de cara limpa. De fato. Então, isso seria uma colocação interessante para todos aqueles que se escondem através de raciocínios lógicos e também não sentem. Se você prestar atenção, você está falando com uma entidade ou um ser, por mais que com muito respeito, a este mês de janeiro, com certa dificuldade nas palavras pela disleia e a dislexia do mesmo, mas é com respeito que digo isso, e por respeito a seu trabalho, rapaz. Mas ao mesmo tempo, você está falando com uma entidade que se levássemos nos padrões humanos, eu sou detentor mais da lógica e do racional e do intelecto de que do sentimentalismo. E mesmo assim, o único ser que eu me curvo e me dobro é o todo chamado amor. Ele é o meu mestre, ele é meu guia. Mas não é um amor submisso às bondades, às caridades, nem às maldades e maledicências. É um amor que simplesmente unge a paz em todos. Antes eu falar e me sentir incomodado, ou confundir alguém incomodado, antes eu ver e me sentir cego pelas ofensas, ou ofender aos outros pelo meu julgo, antes eu ouvir, pensar e raciocinar, sentir-me amargurado ou triste, ou lançar a tristeza ou a penúria na vida alheia, eu me calo e convivo, nutrindo a minha paz e ungindo a todos com a mesma, ao ponto de oferecer, instigando-o, tome ou não. Entendo. Aqui vocês podem chamar isto de postura, a escolha de cada um. Ou também vocês podem, de uma forma bem simples, dizer exemplo. Sim.
De fato. A postura que temos aqui, muitas vezes, como você colocou atrás, alguns minutos atrás, existem irmãos no mundo espiritual que usam o nome caveira e realmente utilizam-se de uma postura que nós poderíamos encontrar aqui como má. Essa postura má, ela se dá por uma realidade vivida por esse irmão no mundo espiritual, ou por uma necessidade de entendimento nosso. Ele se transpassa por aquilo para que nós possamos entender que é ele ali naquele momento. É muito simples explicar o mal e o bem. Todos esses caveiras e outras entidades de Exus ou nomes ou outras entidades de outras linhas espiritualistas, não só da Umbanda, do Candomblé, do Quimbanda, que porventura possam ser tituladas pela maioria da sociedade do Brasil ou humana como seres atrasados ou maus. Eu uso essa palavra, entidades má ou boas, para referência, porque o mesmo que vos fala não a julgo, é apenas um momento. Mas eu posso identificar dentro de um momento uma entidade que sofre por detrás de uma gargalhada, que precisa de coisas externas para manter a couraça em cima do seu lombo, em cima do seu ser, em cima do seu corpo astral, para não identificar os outros a sua dor e desespero, que grita e range os dentes. Se o espírito é puro, ele não necessita das coisas materiais, seja do bem ou do mal, como vocês concebem e graduam, para manter o mesmo. Ele necessita apenas dele mesmo e das suas escolhas. Se eu escolho fazer o mal, e eu começo a pedir e a clamar coisas materiais dos medianeiros, ou começo a exigir e a impor rituais a todos que assim frequentam este meio, certamente eu preciso de uma armadura para me defender ou para me resguardar. Então eu sou um fracassado de mim mesmo. Este é meu ponto de vista. Agora, se perante as minhas escolhas, seja no que vocês chamam de bem ou de mal, e as referências que vocês dão, eu apenas atuo com a cara limpa, nua e crua, de uma forma que eu não mostre, mas demonstre pela minha postura de exemplos quem eu sou, certamente nada me ferirá, e se vir a me ferir, a cicatrização será rápida, porque eu já tenho a minha autocura. Eu mesmo e a minha paz. Eu não necessito de armaduras, porque os inimigos que estão lá fora não têm forças para me derrubar. Eu não necessito de armadura, porque o inimigo cá dentro não existe mais. O meu escudo se chama paz. A minha vibração se chama amor. E a minha harmonia é o amar próprio. Minha arma é a minha conduta. Você entende, rapaz? Entendo, mas isso me gera uma dúvida. Para os irmãos que vêm, vamos falar agora um pouco da Umbanda, por exemplo, nos terreiros de Umbanda, e usam, por exemplo, elementos aqui, materiais, como, por exemplo, um charuto, uma bebida para trabalhar o elemento fogo, trabalhar as Eu ervas. entendo a sua curiosidade. Quando eu falei de bem e de mal, é perante os conceitos que vocês dão. Sim. Não precisamos falar disso, vamos ser mais claros. Para os irmãos espíritas que usam o Evangelho, que é um livro. Para os irmãos espíritas que apenas ditam as palavras, são apenas palavras, é a mesma coisa de que o charuto e as limpezas de o caboclo com ervas. Agora, se o caboclo usa isso, e o espírita usa também essas ferramentas, mas nutre o sentido de harmonia e equilíbrio que as mesmas possam dar, ele é um espírito em paz. É neste contexto que eu estou falando, sem julgos. Sim.
Eu consegui ter essa compreensão, mas eu Eu lhe queria. peço coisas por ter falado espíritas, e peço àqueles que me ouvem não se ofender, mas é uma realidade. Se você lê um livro apenas pela letra, mas não pelo senso de vivenciar o que está nesse livro, tornando a lei e ao mesmo tempo transmitido a quem for a sua naturalidade, equivale a nada. Acaba tudo na conveniência. Na conveniência de se sobrepor aos seus demais. Pela uma intelectualidade, ou pela uma liturgia, ou pela uma disciplina que porventura você detém copiosamente no seu intelecto e cinicamente ou conveniente nas suas atitudes, tanto na Umbanda, Candomblé, Espírita ou qualquer outra religião. Instrumentos são instrumentos. A essência que nutre sempre será e fará a diferença. Os instrumentos não te dão paz, te dão alívio. A paz te dá algo a mais do que o alívio, a esperança de uma aliviada eterna, a esperança de um aliviado eterno, algo que seria uma lassitude de você com você mesmo. Não é aceitando, mas é concebendo você uma alegria de satisfação pelo que é, no momento que está. Todos os materiais de Umbanda, perante a escolha dos seus mentores, é mais pelos os carnados e os seus feitiços, suas liturgias, suas alquimias, seus costumes, suas manias, sua ritualística, sua fé e sua crença. Falei várias palavras, vocês podem graduar qualquer uma delas. São bem diferentes o sentido. Cada um se afiniza como quiser. Da mesma forma, o padre que precisa do incenso, das velas e das imagens de gesso. Da mesma forma, a simples oração ou meditação em qualquer lugar que se fala em Deus e no Espírito, a meditação não vai lhe gabaritar se assim você não nutrir o sentido da mesma, a tua paz, através do teu amor próprio. Nós sabemos que outras entidades deste médium falam mundo do copia. Copiar não é aprimorar. Para se aprimorar algo, você executa por materiais, por ritualísticas, por feituras ou disciplinas, seja ela qual for, você precisa ir além do que faz. E para ir além do que faz, você precisa ser detentor da compreensão absoluta daquilo que você é. Porque você já nutre o que maneja por fora com perfeição pela sua paz por dentro. Você entende, rapaz? Entendo. Eu creio que a dificuldade maior seja compreender a perfeição interna sem a influência do externo de aceitação, pois a necessidade que muitos têm hoje. Mas isso se chama carência. Isso, exato. Todos aqueles que necessitam do que o senhor acabou de falar são pessoas solitárias de si mesmas. Falta de amor próprio. E é muito comum, não só dentro de qualquer religião que necessite de uma aceitação, como também fora delas, também numa convivência cotidiana. Creio que esse exercício de autoaceitação seria a melhor coisa para melhoria individual, crescimento espiritual e crescimento individual para quem não acredita no espírito e possa estar nos ouvindo. Sentimentos não se tocam, se sentem. De fato. Pensamentos não se tocam, se sentem. Emoções não se tocam, se sentem. Por mais que vocês tenham manejo do corpo físico, para quem é encarnado, ou até para aqueles que são desencarnados também. Sim. O que é o amor próprio? A não
ser que os teus pensamentos, os teus sentimentos e o teu emocional, dentro do possível, numa harmonia e num equilíbrio, vive a paz. Daí voltamos a ela de novo. De fato. É possível compreendermos essa paz na totalidade como carnados, ou podemos apenas ter um lampejo? Temos uma limitação, se é que eu posso colocar assim, pela existência em que vivemos, de dualidade. Se você entender que a palavra carnado é apenas uma passagem, uma informação, a entidade que está nesse momento falando com você assume nessa esfera uma presença dentro de um arquétipo de caveira. Sim. Mas a mesma entidade não é um espírito desencarnado. O meu corpo é constituído muito similar e parecido com o corpo astral dos humanos. Mas o corpo que eu falo é o meu corpo natural. Eu não sou um ser desencarnado. Falo isso para tentar explicar que a carne é a mesma coisa. É apenas uma passagem, um contínuo. Então, o sentido de paz sempre é aprimorado. A paz da carne não é a paz do espírito. A paz do espírito dentro de uma dimensão dual provavelmente não será a paz do mesmo espírito, numa amplitude muito mais em emanação ou evolução, como os humanos concebem, em outras plairagens espirituais. Mas, ao mesmo tempo, o sentido de sentir da paz da carne, da paz do espírito, que se conserva numa esfera com a regência das energias pessoais, ou já estagiando em outras esferas, aonde o dualismo não se faz mais presente, é a mesma. Interessante. Colocado dessa forma. A evolução é perfeita. Ela não distingue por méritos e belezas externas. Ela apenas te acentua pela luz interna do teu amor próprio. Da mesma forma que você pode apenas ter uma fração de paz nessa terra, como carnado, esta fração pode te iluminar e te acender. É tua. Assume-se. Hoje, outros medianeiros que escrevem livros, fazem palestras, falam sobre isso. Nem todos os seres espirituais propriamente estão desencarnados. No macrocosmo, repleto de multiversos e de densidades diferentes, não podemos classificar o corpo ou os corpos mais sutis do ser humano como os únicos corpos existentes. Você entende? Entendo. Isso para mim. Sim. O meu habitat natural, o meu corpo é muito similar ao corpo astral de vocês. A minha paz é minha. Mas por eu admirar e contemplar a paz do macrocosmo, eu estou aqui. Isso se chama ungir, unir, sem disputar. Eu aprendo com o humano e admiro a coragem da busca daquele que, mesmo emprazurado no corpo físico momentaneamente, e mesmo sob a regência do dualismo momentaneamente, consegue iluminar-se por momentos na sua paz. E isso é divino. Admirável. É interessante a forma que, para mim, não parece estranho ouvir que é um irmão que não está desencarnado, que não foi um espírito aqui da Terra, e sim de uma existência de outra realidade. Mas para um médium, seja ele de qualquer religião, que escuta isso, pode soar com uma certa estranheza. O senhor pode falar um pouco mais sobre isso? É comum, muitas vezes, estar falando com... Cada ser com as suas verdades. Sim.
Mas é um fato comum estarmos conversando, por exemplo, eu estou conversando com o senhor aqui no momento se apresenta como caveira, mas que ele é um ser de Urim, como já foi falado. E outros irmãos que não se apresentam dessa forma, porque não teriam a, digamos assim, a aceitação e dificultaria o trabalho que ele está realizando. Existem várias coisas. A proposta do trabalho do médium, a aceitação do próprio médium, não perante a sociedade, mas perante o seu conceito de real liberdade. Nesse médium eu estou falando isso porque para mim não faz nenhuma diferença ser e não ser daqui. A riqueza e os céus prometidos pelo livro santo ou como é dado aqui da Bíblia é dentro de vocês. Eu posso ser de Vega e ser um ser pobre de espírito. Há pouco tempo eu disse, repito, faço questão. Eu aprendo como ser humano. Perante o desmembrar e perante o desbruçar da eternidade, o espírito que nada tem a aprender é um coitado. Só que eu aprendo sentindo. E isso amplia a mim o sentido das coisas, além do que eu concebo pelo meu intelecto. Que se for só intelecto, é uma cela fria, sem janelas, aonde a porta é aberta, mas eu não tenho coragem de sair. Obrigado, rapaz. Obrigado ao senhor, seu Caveira. Muito obrigado.